filosofía, eu gosto muito dela. E eu sabia que me ia encontrar com uma orquestra, um núcleo muito importante, e estava muito contente de participar. Então vim pensando assim, né? Mas quando eu cheguei aqui a ver o ensaio da orquestra, fiquei muito emocionado, muito sinceramente, porque eu sabia que vai ser uma coisa boa, maravilhosa, mas ainda não estava preparado para o que eu recebi. Recebi uma emoção, uma força muito grande, uma sinceridade e alegria dos meninos, da gente jovem que está tocando música, inspirados por grandes maestros que este sistema ha criado já. É uma coisa que funciona, e trabalha muito bom, muito bem. E fiquei emocionado, foi uma coisa maravilhosa ver como os jovens estão conectados com a música de uma maneira muito sincera. Não importa se está bem ou não, o que é importante é a paixão. Venezuela, na Colômbia, nós temos muito ritmo também,
Mas eu acho que o Brasil, unido com esta coisa, uma bomba, tem tempo. Meu Deus, em muitos anos, Deus meu, eu solamente posso sonhar, Johnny. Isso vai ser uma coisa impressionante. Com o poder, a natureza, da força da percussão do Brasil, não há um país que se compare. Estou em Latinoamérica, pelo menos. Gente. Sinceramente, como colombiano, eu acho que nós temos muita diversidade de ritmos e de folclore, mas isso é mais a disciplina, é o trabalho forte que vocês estão fazendo, a inspiração que vocês vão fazer para crianças mais pequenininhas, e o futuro está em suas mãos. Estou muito emocionado, muito feliz de estar aqui. Obrigado, parabéns. Looking forward for the next few days. Esperando com o coração apertado para os próximos dias, para os próximos ensaios. Vai ser um prazer e uma honra. Obrigado.